queria inicialmente parabenizar todos os palestrantes anteriores, né? Eu vou tentar, na minha apresentação, pegar uma carona com várias das apresentações de tanto do professor Hernandes quanto também do professor Glaucio. E essa palestra minha, ela tem principalmente três motivações. Uma delas foi quando eu estive na direção da Estação Ciência, eu consegui entender a importância, né, que essa ferramenta, né, como foi colocado aqui, tem de importância para motivar o estudante, né, para a ciência, para a tecnologia, né? Então, esses espaços, infelizmente, no estado de São Paulo, em particular na cidade hoje, a Estação Ciência está fechada já faz, acho que um ano e meio, dois, né? A gente tem poucos desses espaços aqui. Essa semana mesmo, a gente conversando com o secretário do Meio Ambiente, o Planetário também, por exemplo, do Parque do Carmo, tem 10 anos de vida e funcionou nesses 10 anos só um ano, né? O Parque de Ibirapuera também tem um planetário também, que agora está sofrendo uma reforma e deve voltar. Então, uma cidade com uma dimensão, como o Grosso colocou, né, que é o terceiro orçamento do país, a gente tem uma carência muito grande desses espaços. Então, a minha palestra, ela vai ser dividida. Primeiro eu vou falar um pouquinho... vocês vão desculpar a palestra para inglês, que foi uma palestra que eu recentemente também fiz lá fora, agora no mês de junho, mas a ideia aqui é para fundamentar muito do que foi colocado. O professor Hernandes também colocou que a gente faz o ensino como se faz na década de 70 e 80, e aqui tem uma tabela, né, muito interessante, que mostra como que é a questão da retenção do conhecimento com diversas modalidades. E vocês veem, por exemplo, que aquela palestra PowerPoint, que eu estou fazendo agora aqui, a retenção é só de 5%. Né? Então, aí vocês vão ver a leitura, a audiovisual, a demonstração, discussão e o que a gente chama de aprender fazendo, né, tem 75% de resultado, né? E é, infelizmente, uma das ferramentas que a gente, em particular na USP, em quase as outras universidades, a gente praticamente quase não explora. Então, eu vou mostrar, por exemplo, então, algumas das experiências que mostram como que aprender fazendo, né, pode realmente contribuir para a gente melhorar todo esse quadro da educação que a gente tem. Próxima. Então, uma das ideias, né, quando eu estive na Estação Ciência, né, que é um espaço exatamente onde você tem vários conteúdos da ciência, astronomia, física, química, matemática, são experimentos que você tem lá que o público pode estar interagindo, né, e uma das ideias era a gente, através inclusive do IVEPESP, tentar criar condições, como foi esse projeto que o Glaucio está falando, de criar uma fundação, de que a gente pudesse também criar outros espaços, né, e ter uma proposta eventualmente pronta para criar novos espaços de divulgação científica. Então, aqui tem uma segunda, por favor. Então, a ideia é baseada no projeto que a Sociedade Max Planck desenvolve, que se chama uma exposição chamada Túnel da Ciência, que já tem pelo menos 13, 14 anos de vida, e essa exposição, que é totalmente, os conteúdos são desenvolvidos por pesquisadores da Sociedade Max Planck, eles procuram pegar os principais temas da ciência e tecnologia da atualidade e colocar isso para o jovem, para o público em geral, né? Então, essa exposição, ela tem hoje o que tem de mais moderno, né, em tudo quanto é tecnologia, para poder facilitar, né, por exemplo, essa questão que você já tem no iPad, né, que também você pode ter essa interação com toque também, né, códigos, por exemplo, né, e usando objetos, quer dizer, de pesquisa mais desenvolvidos que a gente tem. A próxima. Aqui tem mais ou menos uma proposta que seria como que seria a área de entrada, e ela seria essa proposta que a gente está
trabalhando em conjunto com a Sociedade Max Planck, ela teria 9 módulos, que a gente já vai apresentar. Próxima. Então, a ideia é que você tenha um espaço mais ou menos aí de 800 metros quadrados, onde você vai ter temas como, por exemplo, o cérebro, sociedade, energia, problemas da saúde, universo, matéria, a vida, complexidade. E na parte central você teria um laboratório que seria mão na massa, como a gente fala. Então você teria vários experimentos que as pessoas poderiam estar desenvolvendo alguns experimentos simples, envolvendo esses temas que estão aí, né? E essa seria uma das ideias. Essa proposta tem um vídeo, essa exposição veio para o Brasil em 2014, né? E tem um vídeo que inclusive foi feita a cobertura pela Rede Globo, que vocês vão ver como que seria essa exposição, só para vocês terem uma ideia. Paulo faz um passeio pelas principais descobertas da ciência, das mais antigas às mais recentes. E idealizada na Alemanha, essa mostra já passou por 20 países e foi vista por 9 milhões de pessoas. A exposição, O Túnel da Ciência, criada pela Sociedade Max Planck, um dos mais importantes centros de pesquisa do mundo, nos leva ao passado. O acelerador de partículas procura recriar o ambiente de quando o universo se formou. Quais os elementos necessários para a explosão inicial? O túnel da ciência também nos leva ao futuro, a novas descobertas. Este é o módulo da saúde. Aqui estão novas possibilidades para a medicina. Por exemplo, para a gente fazer uma tomografia, é preciso ficar completamente imóvel. Na Alemanha está em desenvolvimento um equipamento onde a gente pode se mexer e mesmo assim aparecem todos os órgãos internos. Aqui é só uma simulação. A gente se coloca neste espaço e vão aparecer os órgãos internos. Os pulmões, o coração, o fígado, o estômago. O cérebro aparece em imagens de ressonância magnética de última geração. Quanto mais intensa a cor, maior é a atividade naquela região. O aquecimento da Terra é visível no globo. Para os cientistas, até 2100, o Brasil inteiro deverá ficar pelo menos 3 graus mais quente. Nos polos, ainda mais, até 6 graus. Os pesquisadores usam nos seus estudos este animal marinho, uma esponja de vidro. Ela vive até 11 mil anos e nos anéis de formação do seu corpo estão as marcas de antigas temperaturas do oceano. Este fragmento de osso de um homem de Neandertal tem mais de 40 mil anos. Com ele, os cientistas conseguiram completar um quebra-cabeças. Descobriram que traços do genoma do homem de Neandertal permanecem em cada um de nós até hoje. É sensacional? Demais! Incrível! Essa exposição teve aqui no Brasil no início de 2014, né? E é uma experiência que eu acho que, quando eu estive na Estação Ciência, todo o público que nos visitava, que eram principalmente alunos de escolas públicas, né, do ensino fundamental e médio, apesar que também na Estação Ciência os equipamentos, eles são ainda, como o Hernandes falou, da década de 70 e 80, né, feito ainda por algumas pessoas, como o Sr. Burger, Fuad e outras pessoas também, lá também de São Carlos, da física de São Carlos também, que se dedicaram a desenvolver coisas de demonstração na área da física, né, são coisas muito antigas e eu acho que era muito importante que a cidade de São Paulo, né, com todo o potencial que teve, tivesse realmente um centro de divulgação à altura da cidade. Né? Essa seria uma proposta, mas, naturalmente, acho que a gente pode avançar nisso. Segunda experiência que eu queria falar, que também eu atuei nesse curso aqui para o professor Enos Picasso, com quem nós trabalhamos juntos na elaboração desse curso, que foi o primeiro curso semipresencial da USP, né, que é o curso de licenciatura em ciência, que tinha por finalidade formar professores de ciências do ensino médio, que ensino fundamental, que infelizmente a gente não tem. Hoje, quem dá aula de ciência
no ensino fundamental são pedagogos, são biólogos e basicamente não têm uma formação multidisciplinar com conhecimentos de física, química, biologia. Então esse curso tem essa finalidade. Né? Agora em 2014 foi feita a primeira formatura da primeira turma e eu nesse curso ajudei a elaborar a proposta, né? E também trabalhei durante 2010-2014, né, em algumas das disciplinas. Uma delas é essa Laboratório de Ciências para Professores. Então, a ideia dessas duas disciplinas, né, que são semestrais, eram então implementar experimentos hands-on, né, como a gente falou, né, com material de baixo custo e que pudesse essas experiências ser feitas num espaço como uma mesa, por exemplo, né? E porque essa ideia era exatamente dar a formação para esses professores, né, de experimentos simples e que eles pudessem, inclusive, depois reproduzir e levar para a sala de aula. Então, aqui tem alguns exemplos, né? Então, aqui a gente tem, por exemplo, o kit, por exemplo, de geologia, né? Tem aí qual que é a finalidade desse equipamento. Isso foi desenvolvido por um colega nosso da Física de São Carlos, que é o professor Vanderlei Banhato, que então montou, né, vários experimentos que a gente podia fazer com esse material que está nesse kit, que é uma caixa, né, pequena, né, e que isso a gente aplicou ao longo desses 4 anos do curso. A próxima. Esse aí é um outro kit, que é de geofísica também, que procura falar um pouco de efeito estufa, de movimento, enfim, dessa parte de meio ambiente, que isso também foi feito, era um dos experimentos do curso. Esse é um outro kit de química, essa foi uma coisa muito inovadora, isso foi desenvolvido pelo professor Henrique Toma, lá do Instituto de Química da USP, né? E ele conseguiu fazer, que a gente conseguisse fazer experiências de química, né? Usando um equipamento muito simples como o que está ali, né? Sem ter toda aquela necessidade de tubo de ensaio, de usar, por exemplo, aquecimento e todos os cuidados que a gente precisaria ter dentro do laboratório de química. Então a gente conseguiu fazer uma série de experimentos de reações químicas, né, usando esse equipamento que está aí desenvolvido. Próximo. Esse é um outro também equipamento que a gente foi desenvolvido dentro do curso, que foi aplicado ao longo desses 4 anos, que é estudar circuitos elétricos simples. Né? Como vocês estão vendo aí, foi feita uma pequena estrutura, né, que isso pode ser feito e pode, inclusive, ser produzido e levar para a sala de aula, por exemplo, do ensino fundamental e médio. Esse é um outro kit que seria para determinação da aceleração da gravidade. Você vê que são elementos com carrinho, uma mola, uns bloquinhos, né? E a gente consegue com isso, inclusive, medir a aceleração da gravidade, né? Usando esse kit também. Então, essa seria uma ideia para aquela parte central, né, desse futuro centro de divulgação científica, onde a gente poderia fazer com que os alunos que visitassem pudessem ter acesso a alguns conteúdos de física, química, biologia. Na verdade, a gente tem cerca de, hoje, acho que 20 experimentos diferentes, eu citei aqui 5 deles, né? Mas é uma coisa também que é uma atividade que deu muito certo, né? Esses alunos desse curso semipresencial, eles vinham aos polos, né? Aos sábados, né? Então durante uma tarde eles passavam para desenvolver esse experimento, tomavam os dados, faziam relatórios, né? Usando esses kits que eu estou apresentando aí. Bom, aqui eu vou falar um pouquinho de alguma experiência que eu tenho participado em conjunto com 2 colegas dos Estados Unidos, na Universidade de Michigan, né, que desenvolveram também isso ao longo do que o professor Hernandes falou, né, como que a gente pode eventualmente fazer com que o ensino que está sendo desenvolvido, seja em física, em engenharia, possa ter mais interesse desses alunos por cálculo, física e computação. Então, aqui tem um artigo que acabou de ser publicado na revista, né? Acho que é Nature, exato, e tem um resultado muito interessante. Eles pegaram, né, 17 mil alunos dos Estados Unidos, isso é nos Estados Unidos. Então, eles viram, por exemplo,
Né? Quer dizer, as pessoas que começam a fazer o curso de engenharia nos Estados Unidos, vocês veem que só 49% consegue continuar até o fim, né? Outros 25%, 26%, né? Mudam, tá certo? Para uma área que não envolva cálculo, física, e tem outros 20% que simplesmente desistem do curso, né? Então, vocês veem, por exemplo, isso está na ciência física, então praticamente 40% continua e 60% ou desiste ou muda de área, né? Então, esse é um quadro dos Estados Unidos, né? Eu tenho um filho meu estudando na Mauá, né? Que está no segundo ano, e eu tenho uma sobrinha que está no quinto ano de engenharia na Mauá. E lá a turma começou com 80 alunos e hoje estão com 8 alunos só para se formar em engenharia. Então, há um problema, e um problema sério, exatamente as disciplinas de cálculo, física, computação, que os alunos têm uma dificuldade muito grande e que eu acho que é uma coisa muito importante, inclusive, na USP. Né? Eu dei aula na Poli nos últimos 15 anos, né? Física 1, 2, 3 e 4, e eu sei que os alunos lá, eles estudam só para passar, mas ninguém quer aprender. Né? Então, essa é uma proposta que eu vou falar, que está sendo já desenvolvida nos Estados Unidos, e eu participo desse trabalho também, e eu vou apresentar algum resultado. Bom, então, todo o currículo, né, que o professor Hernandes, inclusive, falou, que precisa fazer uma remodelagem e tudo mais, essa aí seria um dos cursos, né, lá da Universidade de Michigan, né, que é, lá tem cálculo 1, 2, 3 e 4, física 1, 2 e 3, né, lá não tem física 4, né. Então, essas são as disciplinas, né, que tem quando um aluno vai fazer engenharia, os cursos que ele tem que cursar, e tem a parte de computação. No nosso caso aqui da Poli, por exemplo, os cursos de engenharia, é física 1, 2, 3 e 4, tem álgebra linear e tem aquela parte de programação e tal. Então, qual foi, o que está sendo feito lá? Então, qual que é o problema aí? Né? Os estudantes, eles veem não vê como que essas diferentes disciplinas, elas estão conectadas. Esse é um problema. O conceito de matemática não é aplicado à física e à engenharia. Né? Somente a gente, nos cursos tradicionais, aqui também, a gente só trata de assuntos que são resolvidos analiticamente. Né? Análise numérica não é conectada com matemática. Né? E as habilidades, por exemplo, em computador, em computação, né? Elas não são aplicadas na física e nos problemas de engenharia. Né? E problemas do mundo real, coisa concreta, principalmente do engenheiro, né, eles são praticamente ignorados nesses primeiros 2 anos do curso. Então, o que, que eles estão fazendo lá? Esse aqui já é o quarto ano que isso vem sendo aplicado. Então, eles fizeram uma proposta de substituir, tá certo? A matemática, a física e a ciência de computação por uma única disciplina só. Né? Então, o cara não vai fazer física, matemática, ele vai fazer uma única disciplina onde esses conteúdos, eles vão sendo apresentados, né, à medida da necessidade. Então, você não fica fazendo um curso de cálculo, você vai introduzindo cálculo na medida em que você tem um problema de física que precisa de cálculo, ou um problema que você tem de computação, que você precisa introduzir alguma ferramenta de computação para resolver o problema, e não fica estudando várias coisas sem ter uma aplicação. E esse curso, então, foi feito exatamente com essa tecnologia, que é, inclusive, agora, acho que na quarta-feira vai estar um papo dessa coisa, que é o Eric Mazzulli, vai dar uma palestra, eu acho que em São Carlos, vai dar também no Instituto de Física, né, que é essa técnica, que é aprender usando problemas, né. Então, a coisa central é isso, você usa, né, essa tecnologia, e o aluno vai para a sala de aula exatamente para resolver um problema, né, em geral em grupo, como foi colocado. Né, então, não tem mais aquela aula central que o Hernandes colocou, né, e usa essa tecnologia, né, que é o Flipped Classroom, que eu já vou, né, falar um pouquinho mais em detalhe. Então, o que, que acontece lá? O aluno, ele tem uma aula que está na web, né? 5, 10 minutos, ele vai para a sala de aula, vai trabalhar em cima de algum problema com o tutor, que no caso aí seria o professor, e fazer um trabalho em grupo. Então, as salas de aula também são aquelas salas de aula em que você trabalha em conjunto. Né? Então,
essa classe, né, que é, como o Hernandes falou, a gente não está preparado para essa sala, né? A gente tem aquela sala ainda fixa, mas a ideia é ter salas em que os alunos possam trabalhar em grupo, né? Eu daqui a pouco mostro um exemplo disso. Então, esse tipo de coisa encoraja a colaboração e os trabalhos trabalham, né, em colaborativo, né, que é uma coisa muito importante. Continuando. Então, só vou dar um exemplo aqui, por exemplo, a matemática, né? Quando a gente estuda física, você tem essas equações diferenciais que estão aí, que são muito bem conhecidas, cuja solução é um movimento retilíneo uniformemente variado, né, que é dado em todos os cursos de física 1 inicial, né? Continuando. Então, as trajetórias, né, o que você tem, né? Então, essa é a trajetória, né? E o que você tem? No caso aqui, a gente sabe que bom, aqui não sei por que o que aconteceu, mas a gente tinha três aplicações, né? Quer dizer, aqui tem exemplos, então. Ao resolver o problema, a gente primeiro passa um pequeno vídeo mostrando uma situação em que a gente quer descrever, por exemplo, isso aqui, quando você tem um tiro tentando pegar um macaco, tem essa trajetória que é descrita por essa equação, né? Então, aqui, primeiro o aluno, ele é motivado primeiro para exemplos de um vídeo de situações reais que você quer descrever, né? E aí você, então, aplica, né, a teoria a partir, então, por exemplo, de situações concretas. Continua. Bom, então, essa tecnologia, né, ela está sendo muito utilizada nos Estados Unidos em particular. Praticamente o livro, aquele livro que não está virtual, né, que seria um livro em papel, né, praticamente hoje a maioria dos livros, textos, né, que são usados na universidade são nessa forma do e-book. Então, no e-book você tem o mesmo conteúdo escrito, só que você pode, dentro do e-book, né, você pode colocar vídeos, você pode colocar applets, você pode colocar uma série de coisas que o aluno, ele vai poder, ao ler e ver o texto, ele ter todos esses exemplos de aplicação, né? Então, isso a gente está, eu estou desenvolvendo isso com esse pessoal, né, para a gente estar trazendo isso também com todas essas aplicações dentro desse, porque normalmente o e-book brasileiro é o PDF do livro, né? Agora lá não, o e-book é uma ferramenta que tem vídeos, que tem uma série de coisas na medida que o conteúdo está sendo desenvolvido. Continuando. Então, por exemplo, trajetórias. Você trabalha aí com um lápis, papel, né? Então, aqui tem, por exemplo, um gráfico, né? Então, esse seria, por exemplo, um exemplo, né, de um problema que, inclusive, foi numa Olimpíada de Ciência foi dado. Continua. Então, o que a gente tem lá que é extremamente importante que a gente aqui ainda praticamente está engatinhando? Seriam as plataformas educacionais, onde a parte de problemas que os alunos vão fazer estão todos aportados numa plataforma, né? E o aluno pode desenvolver e resolver esses problemas via plataforma, né? Que corrige, inclusive, isso e dá esse input para o professor, né? Então, a vantagem dessa ferramenta é que você pode fazer semanalmente o aluno trabalhar numa lista de exercício que é individualizada especificamente para aquele aluno, né? Os exercícios que um aluno faz não são os mesmos do outro, e esse aluno, ele pode, ao longo, por exemplo, até a prova, por exemplo, de um determinado, que nem, por exemplo, na Poli, a gente tem, ao longo do semestre, três provas, né? Um mês e pouco de aula, depois você tem uma prova. Então, são três provas, né? E o critério de avaliação é a média aritmética dessas três provas. Lá não. Ao longo de cada semana, além de ter a prova final, o aluno tem que fazer listas de exercício via plataforma, porque aqui a gente não tem como corrigir essas listas se a gente der, porque a gente tem, sei lá, 70, 80 alunos. Se eu fizer uma lista de exercícios por semana, ninguém faz isso. Então, o que você faz aqui, você dá uma lista de exercícios, mas ele não tem nenhum valor para o aluno. Então, o aluno, ele acaba estudando só na véspera da prova, pegando provas de semestres anteriores para poder fazer a prova, né? Então, lá, isso foi já feito, isso está sendo feito em todas as disciplinas e
o resultado da avaliação, da absorção do conteúdo é impressionante, já inclusive com várias publicações. Continua. Então, aí seria só um exemplo, né? O aluno coloca lá, esse seria, por exemplo, um exemplo de problema, né? Tem aí, ele vê se está incorreto, aí ele põe a resposta, está correto, ele continua. Bom, então, esse sistema lá nos Estados Unidos, chama LONCAP, a gente está tentando trazer isso para o Brasil, né? Inclusive, essa parceria seria com o IVPESP, inclusive, né? Da Universidade de Michigan, para a gente trazer essa plataforma e usar, por exemplo, em alguns casos. A gente já tem a plataforma traduzida para o português, né? Então, agora em vias de tentar, provavelmente, a gente vai fazer, quem sabe, aqui na USP, com o Hernandes. A Mauá se interessou também em produzir essa plataforma lá para os alunos, né? E essa é uma ideia que eu acho que, com certeza, o Brasil vai ter que fazer isso urgentemente. Continuando. Bom, aqui tem exercício multiversão, tá vendo? Esse é o mesmo problema, só que um pede a distância horizontal, outra a componente da velocidade, outra a componente Y, outra a velocidade. Então, vocês veem o seguinte, o problema é o mesmo, só que a solução do problema, a própria plataforma ela faz um search de tal forma que o exercício que um aluno vai fazer não tem a mesma resposta do outro. Então, isso garante que essa lista de exercícios que o aluno vai fazer é realmente somente dele. Não adianta que ele não vai conseguir colar por conta desse sistema da plataforma. Bom, aí tem também uma outra situação, né, que é aquilo que eu comentei, né, de você conseguir fazer, tá certo, problemas reais, né, por exemplo, introduzindo a resistência do ar, a questão do spin, né, e essa solução, né, que a gente introduziria a parte de programação, né, por exemplo, somente na hora que a gente vê, olha, tem esse problema real. Esse problema real eu não consigo fazer analiticamente, só vou conseguir fazer isso numericamente. Então, para que eu preciso da parte de informática e de computação? Para resolver esse problema. E aí sim, que nesses problemas que a gente introduz, aí o aluno entende a importância de por que ele precisa saber computação para resolver problemas reais. Por exemplo, como esse exemplo que está aí da trajetória, levando em conta, por exemplo, algumas como resistência do ar e outros. Aí. Continua. Então, aqui uma outra situação, continua. Então, aí, por exemplo, o vídeo anterior era mostrando, por exemplo, nesse jogo, né, de beisebol, o vídeo anterior mostrava essa pessoa fazendo, batendo na bola. Então, qual que é a ideia? A ideia é mostrar, por exemplo, aí como é que você tem a questão do momento, né, quer dizer, de entrada, de saída e como você resolver. Então, o que se faz a primeiro? Primeiro se passa uma situação real que a gente quer descrever e aí a gente vê como que a gente equaciona, por exemplo, e calcula, por exemplo, qual que é a velocidade que a bola vai sair e qual é a direção, né? Então, a física ela é introduzida, né, dentro desse contexto, né, de uma aplicação real. Continuando. Bom, essa é a sala de aula que eu coloquei no início, né, que o Hernandes também colocou naquela revista que a física também tem. Lá não se usa o quadro negro, então você tem várias telas, né? Cada mesa que tem 8 ou 6 pessoas, né? O tutor fica no meio, né? E, na verdade, o problema, o professor coloca o problema para os alunos resolver, antes eles têm visto um vídeo, né? Sobre o conteúdo, e aí eles passam de uma forma em conjunto, tentando resolver o problema, discutir para trabalhar em equipe, né? Que é uma das coisas importantes que, no nosso ensino atual, essa possibilidade é praticamente inexistente. Né? Então, essa seria algumas das ideias. Né? Quer dizer, primeiro, né, criar centros de divulgação científica, procurar criar, ferramentas para que os alunos possam ter aulas
de laboratório, né, achando caminhos para que isso possa ser feito em sala de aula, porque hoje a gente sabe que quase nenhuma escola tem laboratórios para o pessoal poder fazer, seja de física e química. Então, acho que esse é um desafio também de você lutar para que a atividade experimental, e como vocês viram na transparência inicial, o melhor método ali que tem 75% de retenção seria aprender fazendo. E para o aluno poder fazer, como o Hernandes falou, ele tem que passar a ser o ator principal, não o professor, né? Agora, para ele fazer isso, a gente tem que ter todo o instrumental. Então, a segunda coisa, essa questão de fazer essa a introdução de física, cálculo, né, e computação dentro de situações reais para que o aluno possa entender o porquê que ele precisa do cálculo, porquê que ele precisa da computação, né, e para poder, então, entender o que está acontecendo na natureza, que seria a disciplina de física, né, e usar toda essa tecnologia nova que tem, né, que é essas novas salas de aula que eu acho que a grande maioria das universidades hoje lá fora está investindo fortemente e que o Brasil, infelizmente, está muito atrasado, e a gente espera que isso possa mudar a curto prazo. Eu acho que a USP, pela liderança dela, tem que dar o exemplo de fazer isso acontecer, né? Eu acho que é difícil, porque eu tentei fazer isso uma vez na Poli, mas a minha equipe tinha 12 professores dando aula de Física 1 e 2, né? Falei, vamos tentar fazer uma experiência aqui piloto. Mas aquilo que o Hernandes falou, o cara tem os problemas resolvidos do Halliday, né, há 15, 20 anos, ele vem da aula com caderno, que ele abre o caderno lá, né, e cumpre tabela, porque, como o Hernandes falou, isso passa pela valorização, né, porque para fazer essas mudanças que estão aí, você precisa investir parte do seu tempo para aprender a mexer numa plataforma, para criar uma nova, para poder ver hoje, por exemplo, textos novos, né? Por que o Halliday ainda sobrevive? Porque a maioria das universidades, né, ela acha que o cara tem que... O ensino é visto ainda, infelizmente, como um acessório, né? A parte principal é publicações, orientação, e o ensino precisa, e eu espero que o Hernandes, aí, com toda a iniciativa que ele tem, consiga, ainda dentro dessa gestão, fazer essa mudança que realmente vai ser fundamental para a formação do profissional aí do século XXI. Muito obrigado.